game para o público infantil entender como funciona o atendimento em um hospital. O jogo você inicia, né, mostrando o hospital e a cada 5 segundos vai chegando o paciente. Existem 4 estações no jogo e em cada estação você tem a ocorrência de uma doença ou um risco diferente. Então, a ideia é que você tenha que atender os pacientes, né, com o atendimento certo, comprar esses recursos, né, que eles também variam o valor desses recursos conforme as estações, e fazer essa administração de tempo e crescer o hospital. Guilherme e Josias são alunos do SENAC Hub e desenvolveram um protótipo funcional para construir soluções inovadoras que contribuam na busca de conhecimento sobre saúde. A gente quer implementar alguns pop-ups, que seriam alguns quadros de informações sobre as doenças reais, casos reais que tem aqui no mundo inteiro em relação à administração de hospitais, com matérias reais que a gente vai procurar e vai colocar no jogo, para também e também pode ser um material de estudo para aquelas pessoas que estão na faculdade, para aprender um pouco mais como seria esse ambiente hospitalar e como eles lidariam com isso, com esse estresse, principalmente. Com esse projeto, os alunos participaram do desafio promovido pelo SESI FIEMES e ficaram em segundo lugar. Como premiação e também para continuar a desenvolver o projeto, cada um ganhou uma bolsa de R$ 1.000. Essa bolsa vai ajudar bastante para a gente conseguir não tanto continuar na startup, mas como continuar aqui no SENAC. E quando a gente terminar o curso aqui, a gente pode continuar na área de game. O projeto foi desenvolvido em 15 dias e fora do horário da aula. Não é apenas um curso técnico que vai lhes dar uma forma de atuação no mercado, mas são outras formas de concorrer com outras pessoas, de se posicionar no mercado, gerar renda, ter sustentabilidade e viver daquilo que eles escolheram, no caso, a gamificação.